apresentação do grupo DSM, grupo G8 de Vaquejada, representa o coração de Maria. Vaquejada de Vaza, que se apresenta a equipe da Bahia, vem no Morão, vai boi, vem aí, vem o Carlão chegando. Aí é Marquinhos descendo, vai no boi, vai montando o animal do Nico Fly, vai pra faixa, chama na canhota. Zero. Aí é Carlão que vem agora, vem se apresentando aqui, representação de Bonito. A premiação, em primeiro lugar, vai ficar 6 mil, mil reais vai sair para ser doado para o Bahia e também para o treinador do Maricota, para o Zé. Vagas de 3, primeiro vai ficar 6 mil. Aí é Carlão que se apresenta, segue na frente de outros. Aí descendo alemão, seu lado bem partiu, vai boi, vai na 28. É a representação de Pernambuco, descendo a representação de Bonita, aí vai ele, vem Zé Barreto. Zé Barreto que vem Sérgio Nunes, vai Carlão para a faixa, opa! Vê como é que tá ela aí, vê como é que tá ela aí. Pessoal dos primeiros socorros aqui na pista. Equipe médica, urgente aqui, por favor. Equipe médica, urgente aqui, por favor. ...36 se apresenta montando animal, na Vila Darlin, dupla que representa Parque Manduri. Vem convidando para o mês de abril, etapa do PPB, lá em Surubim, Pernambuco, Guazé. Vem o Austin Luiz voltando. Vai, Zé Barreto acredita, vai leve da carga. Zero. Aí voltou, acho que volta, se apresenta novamente, a equipe de Pernambuco vai voltar. Oi. É a representação bora, de Pernambuco, ele já trouxe a voz, bora para Coyote uma vez. É a representação de Pernambuco descendo, bem partiu, vai boi. 44 que vai descendo, a voz da equipe de Garanhuns descendo, aí vem Mardônio, vem Carlão voltando. Vai o Austin, acredita, tranca na direita, vai de Ezequiel de cá. Zero. Olha, pessoal, informando aí os senhores profissionais que os troféus são 10 pares, são 20 troféus. 10 pares de troféu para a categoria profissional. Vamos lá, troquei, arranca a tampa aberta, segue na aberta de outras duas. Aí a Amazônia que vem no Manoel, vai Carlão, vamos lá, Carlão, deixa correr, pega e vai, vai lá, vai boi. Aí a representação de Mano Rio, dupla aqui representa o Pará, vem Sandro voltando, Vedils. Aí é Sandro que vem, Vedils soltando, vai no boi, que vai Mardônio, acredita, vai pra fora. Valeu, boi. Aí a equipe da Paraíba que volta se apresenta, 107 voltando, a equipe de Campina Grande. Márcia também já prepara, o Márcia prepara, vem, vamos lá, vai, boi. Aí é Sandro que se apresenta, ele já trouxe. Aí descendo a equipe da Paraíba, trabalha, vai no boi, vem montando animal do Lamento hoje. Aí pra faixa, chama na canhota, o boi de Ezequiel ligar. Valeu, boi. Aí eu gosto que volta, se apresenta a equipe de Garanhuns voltando, vem agora, vem a 125 voltando, a equipe de Pernambuco mais uma vez. Coloca aqui o nosso lado, segue na meta ali de outros dois. Vai descendo, bem partido, trabalha, vai na calda do boi, já vai descendo, vem seus. Vem Juninho voltando, vai o Austin, acredita, tranca na direita, boi de Ezequiel ligar. Valeu, boi. A representação de Lagoa Zotando, a representação de La Piraca, Celso Vitória que vem, vem o Nilson Lodge. Juninho voltando a seu lado, é perfeito que se apresenta, a representação de Lagoa Zotando, vindo Morão, vai, boi. Vamos lá, Juninho, deixa bora, passar, bora, vai, bora. Pega, bora lá, Juninho, bora, Juninho. Bora. Uma vez, deixa aí, bora, up. É a representação de La Piraca, a dupla vai descendo, vai, boi, vai, Celso. Vai montando animal, Rosa do Campo, vai partir, vai boi, vai 129, vem Tomás Gonzaga. Aí é Tomás voltando, vai Celso. Vai descendo, vem partir, trabalha, vai na calda do boi, já passou a volta, vai descendo, vem Tomás voltando, vem Geraldo Neto. Vai Celso, toda acredita, chama na canhota, vai de Zé, aquele brincar. Valeu, boi. Aí é Tomás, já volta, se apresenta, equipe da Lagoa Zotando, equipe da casa que volta, representa o Rosa Batista. E a Tomás já volta, se apresenta, segue na meta de outro jogo, vem montando animal, gol de Toledo, autorizou, vai, boi. E a equipe da casa que vai descendo, a representação do Rons Batista, aí vai Tomás, volta, vem Matheus. Vai Tomás pra faixa, acredita, boi dificultou, vai rompendo lá o GG. Retorno. Começa com o jovem também, a categoria feminina, já prepara e vem, vamos lá, vai, boi. Até primeiro não se apresenta, vamos lá, deixa passar, por trás do boi, arruma pra correr. Ajeita, deixa passar, vamos lá, vai boi. Vai, Matheus descendo, bem partiu, trabalha, vai na calda do boi.
É a representação de Nunes Palmares que vem descendo. Vai, boi, volta, vem, toda Nogueira, vem, Matheus. Vai, Matheus, pra faixa, tranca na direita, o boi de Ezequiel, ele cai. Valeu, boi. Aí a representação de Barreira voltando, o Douglas se apresenta aqui, equipe planejada, vai voltar agora. O Bruno Nogueira que se apresenta, segue na meta de outros, vamos lá, deixa passar, olha. Pega lá, vai, bora, Terno. Ajeita a interna, ajeita a interna. Vamos lá, boi, partiu, vai, boi. É a representação de Barreira descendo, ele já cruzou, vai Douglas. Vai montando animal, teu Dila Redes Feiticeira. Vai chegando, vai descendo, vem Zé. Vai pra faixa, Douglas, chama na canhota, vem pessoal, vem embora. Zero. 10 se apresentaram, góis. 5 fizeram, 5 erraram, ok? Ok. Boi. Aí é Zé Barreto que vem descendo, ele já cruzou. Vai descendo a equipe de Toritama, a equipe do Pernambuco descendo, vem Céu soltando, vem Juninho, vai Zé. Monta a pressa de fita e vai pra faixa, vai descendo, boi, pessoal, escapulir, vem embora. Zero. Alô, Baleiro, oba, oba. Tá animal, Rosa do Campo. É a representação da equipe, Casa do Tatu. Aí é Celso descendo, bem partido, trabalha, vai no boi, vem nesse lando, aí vem Geraldo Neto. Vai, Celso Vitório, trabalha, acredita, vai pra faixa, chama na canhota, bem de Zé, querido cara. Valeu, boi. Geraldo Neto que volta, se apresenta, equipe de Sergipe voltando, equipe de Itabaiana que vai voltar, vem agora, vem o meu corte. Aí é Geraldo Neto que se apresenta, segue na meta, Juninho, vamos lá, cara. Juninho, vamos lá, pega lá. Ajeita, pega para ver, deixa agora, vamos lá uma vez. Ajeita e deixa aí. É a representação desse Sergipe descendo, ele já cruzou. Vai descendo, Geraldo Neto, bem partido, a bala vai na cauda do boi, já passa a volta, vai montando esse capitão para ele. Dupla que representa o Sergipe, vem o Ítalo. Vai, Geraldo Neto descendo. Valeu, boi. Vai descendo a equipe de Minas Gerais, segue na meta de João Cruzou. Ítalo de Paula que vai descendo, bem partido, trabalha, vai na calda do boi, vem montando animal, top road. Vai pra faixa, acredita, vai descendo, leve na carga. Valeu, boi. Agora vem representando o Sergipe, Parque Zezé Rocha, Ítalo voltando, aí vem 217, Tomás prepara, vem pra completa rodada. Ítalo que volta, se apresenta de João Cruzou. Vamos lá, pega lá agora, vamos, bora, bora, deixa passar, bora, pega bora, o boi. Bora. É a representação do Nagata que vai descendo, ele já cruzou. Ítalo de Paula que vai descendo, vem partindo, trabalha, vai na calda do boi, já passa a volta. A representação de Sergipe, vem Tomás Gonzaga. Vai pra faixa, Ítalo, vai descendo, leve na carga. Zero. Nove duplas vão fazendo, Tomás vem agora aparecer a décima dupla fazer. Começa. Ó o compadre Mardoni fez. E aí Mardoni que vem agora Mardoni. Aí é Tomás descendo de João Trisou. Desce a calda do boi, já passa a volta a equipe do Rancho Parecis. Aí vai Tomás, vai pra faixa, chega a toma. Zero. 9 fez 0, 7 erraram aqui, Rancho. Foi zero, vai. Pra quem tá no bordão, começa a partida agora, mais uma rodada. São muito dobras que vem busca do título de campeão reservado, terceiro até o oitavo lugar, vai boi. E Mardoni desce, ele faz a volta pra canto do boi, vem Sandro. Aí representa o Pará, equipe de Mãe do Rio, chama na canhota, Mardoni. Valeu, boi. A dupla volta agora aqui, vem Sandro, Severino, tá no bordão, mais 107. Aí é Sandro que vem se apresentando, aqui vem Maras e Vandro com Lima. Campina grande, equipe de Vandro Filho, vem a Paraíba se apresentando. O branquete tá no bordão, é Sandro se apresentando, equipe de Campina. Representa aqui a Pina Grande Paraíba, Sandro que tá no Morel, uma pista de verdade, encosta a Sandra, aberta lá, vai boi. Aí montando a geneta do galinho do Rufo, vai. Leto descorrer. Representação de Vandro Filho, Campina Grande, vá Paraíba. Representa o Parque Vandro com a Lima. Alto do Sandro, desce, ele faz a volta pra canto do boi, vá Paraíba, vem o Oeste. Aí a representação de Campina Grande, acredita, Sandro, vai pra faixa. Chama na canhota, boi dizer que de brigar. Valeu, boi. Alô, pra cá, volta agora aqui, vem no Morel, vem aí, vem o Oeste do Luiz. Hoje eu tô no Morel, minha equipe Valentina Cadora, Pernambuco, proteção, vai com o Laga Leões. Hoje ele já cruzou, boi, partiu, lá vai, boi. Hoje eu desço, boi, passa na contramão, vai no boi, vai pra Goiol, pra passar pra corrida, deixa embora. Aí vai o Hoje descendo, bora, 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 dá volta no boi, pra Goiol, deixa correr. Vai, nego, vai, nego, vai, nego, ó, boi.
Aí vai o Bosta do Boi trazendo o trabalho, vai na casa do Boi, Deus Bosta. Ele vem montando a Xuxa Solano, vai na casa do Boi. Representa a Valentina Cadora, vem Céus. Aí a Garinhões descendo, faz a volta na casa do Boi. Bosta do Boi, acredita, o Elton chama na mão direita, vai cair. Valeu, Boi. Pra volta agora aqui, vem no Mordão Céus. Motivo. Já dou pra volta, Celso, ele monta a rota, né? O capa, Celso, ele cantruzou, Boi, pra trás, contra a mão, vai no Boi, vai Juninho. Celso, Vitória, trabalha, Juninho, ele cantruzou, vai Celso. Aí, Celso, Vitória, trabalha, o cavaleiro, ele monta a rota, né? O campo. Aí, a produção do Garanhão, meu Twine, faz a volta, né? Canta do Boi, vai casa do trator, Valdivina Luz. Grife, Celso, Vitória, chora, acredita, Celso, vai pra faixa, ele chama na canhão, o Boi cai. Valeu, Boi. Vamos pegar a volta agora, aqui tá no Morão, Matheus Pedel. Aí, Matheus Pedel, quem tá no Morão, é 141, se apresenta, tá aqui, Vegetão, União dos Palmares. Dos Palmares, vai o Vegetão, lá vai Boi, vai Eclo e Pimentel. E a dupla dessa, ele canta no jogo, Boi, bateu, lá vai Boi, dessa dupla União. Vem montando a Riquinha aí, vai a produção do Galé, o Rick Toro. Primeiro de fevereiro, tá pra ele, quem vai pra faca, Matheus. Claro. Vamos pra volta agora, aqui tá no Morão, vem aí, Celso. Entra. Aqui é o ex campeão nacional, vai Celso, ele canta no jogo. Celso, desce, Boi, papo na contra mão, vai no Boi, Juninho, na volta do Boi, vai. Vai pra passar, deixa correr, vai no Boi, vai Celso. A dupla dessa é Celso Vitória, trabalha o cavaleiro, vai Juninho, derra na canta do Boi, Celso. Mas a volta pra canta do Boi, dessa dupla era a Piraca. Celso Vitória acredita, trabalha o cavaleiro, mera distância, chama na canta do Boi, diz que libra vai. Claro. Agora aqui vem o Morão, Geraldo Neto. Vê Geraldo Neto, deixa pro jogo, Geraldo Boi, tá pra canta na mão, vai no Boi, vai Juninho. Geraldo Neto presente, Celso Vitória, deixa pro jogo, Boi, vai na canta na mão, vai no Boi. E bora, bora. Se amanhã na Sergipe. Tá com o Juninho, deixa embora. Aí vai. Bora. Depois uma vez, quem que é agora? E o Geraldo Neto vai descendo, ele canta no jogo, ele monta a pista e capta. Geraldo Neto, ele trabalha o cavaleiro, vai na cama do Boi, vai Juninho, vai com ele. E prepara ele na manhã, na Sergipe, ele vai na volta da cama do Boi, acredita, desce e vai pra fora. Valeu, Boi. Bora voltar agora aqui, vem o Bordão, se apresenta, Vitor de Paula, compra na rodada. Quem fez na rodada, prepara, começa com mais um ano, quem fez na rodada. Aí vai, depois já desce, Ítalo, já trouxe o Ítalo de Paula. O melhor. Ítalo já desce, ele faz na volta da cama do Boi, ele vai chamar a canção, ele manda a copa e rute, minha amiga. Vem pra copa rodada, Ítalo, vai pra faixa. Epa! Valeu, Boi. Com esse resultado aí, Major, a gente, 8 se apresentaram na rodada, das quais? 5 fez 8, 3 erraram. 3 erraram. Sexto lugar ficou. Ítalo! Começa a sete a rodada, passa agora Amazônia, 91 descendo, desce a dupla Felipe, vai do Rio. Aí vai parar descendo, ele faz a volta na canta do Boi, vai para o Amazônio. Amazônio, Mera de Santa, vai para a faixa, ele chama na canhada, vai cai. Valeu, Boi. E no Morão, que volta agora, aqui vem Santo do Severino, vem Campina, Grande Paraíba. Depois trepara o Bosta, Luiz, trepara o Bosta. Descendo do Santo, ele já cruzou. E o Sandro Severino, desce o grande renomado, campeão nacional, vai na capa do Boi, trabalha o Sandro. Sandro faz a volta na capa do Boi, levanta a mão, campeão grande, vai para aí, vai ver o Osh. Sandro chama na canhota, Sandro Severino. Zero. E no Morão volta agora, vem o Osh. Estão se apresentando, tudo pronto, a sangra aberta, de outro jogo, vai para Goiô. O Osh desce para Goiô, vai para trás, contra a mão, vai no Mui. Vai, deixa passar para Goiô, vai no Mui. O Osh desce, ele faz a volta na capa do Boi, já desce a dupla de Galeões, já vai nesse jogador. Acredita, desce, vai no Boi, já desce, ele monta a Xuxa, vem no Morão Céus. Acredita, o Austin Luiz, ele desce, ele chama na mão direita e vai cai. Valeu, Boi. Celso Vitória, que vem a minha rosa no campo, no Morão, vem a cidade, o nome de Mata Rosa no campo, vai Celso Vitória, ele já cruzou. Vai descendo, vem no Boi, passa da contramão, vai no Boi, vai Juninho, deixa passar pra corrida e embora. Aí é Celso, deixa bora. Vai pra passar pra corrida e correr, deixa passar, deixa agora. Juninho já desce, vai Celso Vitória, trabalha o cavaleiro, na casa do Boi Celso. Celso vai descendo ele, representa na pindaca da gota, ele monta a rosa do campo. Aí vem no Morão, Geraldo Neto. Celso Vitória, o trabalho, o cavaleiro faz a volta na canta do Boi, merda de chance, acredita, Celso. Aí pra faixa, ele chama na canhão do Boi cai. Valeu, Boi. Pegadinha diferente, aí vem Geraldo Neto agora, meu pai. Geraldo Neto, que tá no Morão, 64, Geraldo, ele já trouxe o Boi, passa na contramão, vai no Boi. Geraldo Neto descendo, vai Juninho pra correr da volta do Boi, deixa claro. Passar pra ir embora. Aí a dupla que vai descendo, Geraldo, o trabalho, o cavaleiro vai na canta do Boi, Geraldo Neto. Geraldo desce, ele faz a volta na canta do Boi, dessa 164, é o Arasito da Serra. E prefeito Itabaiana, Geraldo vai na canta do Boi, chama na mão direita e Boi cai. Valeu, Boi. Aqui ligado, Geraldo Neto. Valeu, Boi, pra ele, vem tudo de Paula. Vem Morão, uma pista liberada, entrou de Paula, se apresenta de volta, top root, minha amiga. Aí é produto do Garanhão, Pep Ruth, minha amiga, vai no Boi, ele contra o Zou, Minas Gerais. Equipe Elas, LF, equipe Leandro Ferreira, desce o time organado em Minas Gerais. Ítalo desce, faz a volta na canta do Boi, vai pra faixa, ele chama na canhota, entra no de Paula. Zero.
Dois adotados, mas Jorge conclui a rodada. Dois erraram e três fizeram, não é isso? Quatro fizeram, dois erraram, né? Ok. Quem fez foi Mardoni, Washington Luiz, Celso Vitória e Geraldo Neto. Foram os quatro que fizeram. Perderam, fica empatado. Na quinta colocação são eles. O padre Reginaldo Góes. Diga, padre. Vendo a integridade física dos animais que irão competir também. Já essa semana lá no Potro do Futuro. Resolveram dividir a premiação e parar para os quatro, ok? Ok. Ficam empatados aí como campeão. A 91 do compadre Mardoni, que montou o cavalo-chefe. O Carlão representando Mãe do Rio Pará. 125. Washington Luiz, Xuxa Solano e o Brocoyol, Valentim Locadora, Garanhões. 129. Celso Vitória, Rosa Del Campo, Juninho Arapiraca, Casa do Trator e Grupo CF. E 164. Geraldo Neto, ex-capitão e Celso Júnior, Aratis, Ita da Serra e Itabaiana no Sergipe. Foram isso aí, parabéns aos campeões. Parabéns a você também da categoria profissional. Brasil! Brasil.